E olha só que curioso, um cidadão que precisou ir à Companhia de Transportes de Belém, a CPBEL, foi impedido de entrar no prédio por estar usando uma bermuda. O segurança informou que só poderia entrar se estivesse usando calça ou saia. Num brechó próximo à instituição, ele não encontrou calças compridas e só usando um traje feminino conseguiu ser atendido. No aviso, o visitante é informado que não é permitida a entrada de pessoas trajando bermuda. Mas Kleber não sabia disso e foi impedido de entrar no prédio da Companhia de Transportes de Belém. Ele foi informado que só poderia ter acesso às dependências da CETEBEL se estivesse de saia ou calça comprida. Como mora em Iguaracy, ele foi a um brechó, não encontrou uma calça que servisse e, para não perder a viagem, comprou uma saia. Moro na 4ª Avenida de Iguaracy, não tinha lógica eu ir até, deslocar até lá para colocar uma calça comprida. Eu fui no brechó, comprei por R$4 e resolvi. Mas a saia não foi apenas para resolver os problemas que tinha. Foi também um protesto à maneira com que foi recebido pela segurança do órgão. O rapaz até brigou comigo: se tivesse de saia, eu entraria. Eu disse: seja por isso. Passaram moças aqui com a saia de um palmo, pô. Olha aí como tá bonitinho, ó. Tentamos falar com alguém da CETEBEL, mas ninguém quis gravar a entrevista. Só fomos informados que não é permitida a entrada de pessoas usando bermuda na companhia e que não poderiam fazer nada quanto à escolha de Kleber em entrar de saia. Estou fodendo ninguém, pobre de ninguém, e estou vestido.